nada com Jesus. Tem gente que chega e faz assim: aonde é? É em Mineiros? É. Tem muita gente lá? Porque se tiver, eu tô com uma mensagem aqui. E gente que canta diferente, dependendo da reação do público, não aprendeu nada com Jesus. Você precisa cantar do mesmo jeito aqui, ali, lá, aonde Deus te colocar. Olhe para cá, por favor. Em Sicá tem alguém que está com a cabeça cheia de dúvida. Agora vê que legal. Jesus chega, senta no poço. Aí quando ele senta no poço, isso é João 4. Aí Jesus olha para os discípulos e faz assim: esses discípulos é tudo novo convertido. Não vai entender nada do que eu vou fazer aqui. Eu já sei o que é que eu vou fazer. Aí, ô João, Pedro, Tiago, vai comprar pão. Leva todo mundo. O que é que Jesus está fazendo? Jesus está tirando de perto quem não entende o propósito dele estar ali. Tem gente que precisa sair de perto de você, porque tem loucura que Deus está colocando na sua cabeça, que só dá certo se você se juntar com gente doida feito você. Está pegando isso? A minha oração hoje é para que Deus te dê amigos tão doidos quanto você. Porque não tem nada pior do que você dizer assim: vou para o presídio. Alguém vai dizer: vai ter uma rebelião lá, não vai dar certo. Olha, se aquele menino te pegar, é triste isso. Eu vou para o hospital, misericórdia, vai sair de lá com infecção. Se afaste desse tipo de gente. Arruma gente doida para ficar do teu lado, para quando você dizer assim: vou ali, ele diz: eu vou também. Vai dar certo, ele diz: vai mesmo. Bora para frente, ele diz: bora que vai dar certo. Glória, glória, glória. Jesus tira de perto quem não ia entender. Estou fechando. Quando os discípulos saem, aí Jesus diz: agora eu posso pregar. Agora olha que lindo isso aqui, gente. Lê o texto quando der. Nós, pelo menos nós aqui de cima, fala a verdade, se fosse a gente para pregar para aquela mulher, lá vem a mulher, a gente ia olhar para ela e fazer assim: eu te cumprimento com a doce, preciosa, sacrossanta paz. Eu sei que aqui não chegou não, mas na minha terra chegou. Chega cara que ele fala fino, irmão, mas quando pega o microfone, né? Meus irmãos, a paz do Senhor. Alguém já viu isso aqui? Aqui chegou já? Meu Deus, já chegou algum pregador aqui que ele prega um quilo, a gente entende uma grama? Amados, eu vou pregar na instrumentalidade do paracleto divino. Hoje eu vou falar no Pentateuco. E a gente fica sentado assim, falando assim: não estou entendendo, é nada. Ei, Jesus podia impressionar essa mulher ou não? Podia ou não? Não, e a gente pentecostal, não, não, a gente pentecostal é terrível, fala a verdade. Nós pentecostal, nós é os piores, os piores é nós mesmo. Porque, ó, vê só, gente, ó, gente, ei, imagina Deus te dar a revelação que tá vindo uma mulher que já casou 5 vezes. Meu Deus, a gente ia fazer aquele teatro. Quando ela viesse, lá vem a gente aqui, ó. Era a mulher se aproximando e a gente dizendo assim: lá vai, tô vendo o número 5. Olha pra mim aqui que eu vou falar um negócio aqui. Talvez muita gente não vai gostar, mas eu preciso falar. Olha pra mim aqui. A gente precisa acabar com esse misticismo. Pega isso aqui, eu vou falar isso aqui. Posso falar? Vou falar, eu vou usar o senhor de exemplo. Se eu chegar para esse irmão aqui e fazer assim, ó, ó, presta atenção. Terra. Aí eu boto a mão na cabeça dele e falo assim: não temas, homem, que eu estou contigo. Quer saber?
botar o dedo dentro dos olhos. Meu Deus. Aí vem o pastor Magno, abre a Bíblia e diz assim: meus irmãos, vamos ler um versículo aqui, Isaías 41, versículo 10. Não temas, eu estou contigo. É a mesma mensagem ou não? E por que tem gente que não recebe? Porque você está acostumada com o misticismo, você está acostumada com esse teatro. Você está acostumada com gente se tremendo todo perto de você, para você dizer: isso aí é Deus. Deus está falando na sua palavra de forma simples, básica, direta. Irmão, ó, depois de 34 anos, dentro da igreja, eu sou tão assembleando que eu nasci atrás da assembleia. Então hoje eu já não tenho mais saco para ouvir gente profetizar para mim bobagem. Irmão, para eu mandar sentar. Isso é quando eu estou bonzinho, eu mando sentar. Quando eu estou muito estressado, eu mando se lascar mesmo. Teve um que chegou assim e disse assim: tu serás pai outra vez. Eu falei: irmão, vá sentar, meu irmão. Minha mulher é ligada. Aí Deus agora é masoquista. Tá ligada, mas eu vou lhe dar um, porque eu quero lhe dar um. Quem tá entendendo isso aqui, irmão? Samuel, tá tocando nos vasos. Tô, irmão, tô tocando nos vasos mesmo. Mas não pode. Aonde foi que você leu que não pode? Me mostra na Bíblia aí. A minha Bíblia diz que enquanto um profetiza, os outros julgam, para saber se o Espírito é de Deus. Deus está precisando de gente com mensagem simples. A gente precisa aprender a pregar urgente com Jesus. Tem gente querendo pregar no fundo e a igreja está no raso. Jesus era o pregador que pregava no raso e todo mundo entendia. Olha isso aqui, gente. Jesus chegava no lugar, irmão. Viu, chefe? Quando Jesus chegava no lugar que ele percebia que o povo era da zona rural, que não ia entender o que ele falava. Sabe o que Jesus fazia? Senta todo mundo aí. Aí quando o povo sentava, ele fazia assim: era uma vez um homem que tinha um monte de filho. E o mais moço, ele contava uma história. Todo mundo entendia a história. Quando ele terminava, aí ele fazia assim: entenderam? Entendeu? Pronto, assim é o reino de Deus. Aí eu chego em Mineiros e preciso demonstrar o que eu sei. Meu Deus, eu estou aqui. E o pior, tu já percebeu, né? Que nenhum deles segura a voz. Todos eles começam a falar bonito. Na metade da mensagem está falando Jesus e não sei o quê. Não era melhor começar a falar feio mesmo, não era? Falar errado. Esse Jesus é demais. Por que, Samuel? Porque a mulher está se aproximando e Jesus poderia muito bem, né? Eu tenho uma mensagem. Não, Jesus faz assim: ops, me dá um pouquinho de água. O senhor é judeu, eu sou samaritana. Você sabe que a gente não pode se comunicar. Jesus olha para ela e fala assim: se tu soubesse quem que está te pedindo de beber, era tu que me pedia e eu te daria água viva. Jesus, o senhor está pedindo água? Não, eu já estou na introdução da mensagem. Você não entendeu. Quem me entende? Ô irmã, olha para mim aqui. Ó como Jesus vai te usar. Preste atenção. A mensagem que Jesus vai te dar. Ó que coisa linda. Faltou sal na sua casa? Faltou? Eu sei que a senhora tem dinheiro para comprar 1 quilo de sal. Mas tem uma vizinha sua que a senhora nunca falou com ela. Vai lá. Pede 1 quilo de sal emprestado. Quando ela te entregar o sal, aí você vai fazer assim: é tão ruim comida sem sal, né, mulher? Aí ela vai dizer assim: e não é? Aqui em casa só meu marido que aí pertence. Mas todo mundo, se botar sal, todo mundo sente. Aí você vai olhar para ele e vai fazer assim:
É por isso que a Bíblia diz que nós somos o sal da terra. É uma mensagem ou não? Se ela se interessar, ela vai dizer assim: como assim sal da terra? Se ela disser: como assim? Irmã, tu ganhou um púlpito, um microfone e alguém para te ouvir. Cadê os estudantes aqui? Cadê os estudantes? Cadê os estudantes? Quem está estudando aí? Ô, oh, irmã, ô, oh, fia, ei, sua caneta um dia vai falhar, vaso. Sua caneta um dia vai acabar a tinta. E você pode muito bem descer na cantina e comprar outra, mas tem alguém do seu lado que é o alvo de Deus. Olha para ele e fala assim: me presta uma caneta? Quando ele te der a caneta, aí você vai dizer assim: mas é ruim quando a caneta falha, né? Ela vai dizer assim: é. Ela diz, aí você olha para ela e fala assim: ainda bem que quem escreve a nossa história é o dedo de Deus, e o dedo de Deus nunca falha. Se ela pensar em fazer assim, olha para você e dizer assim: e o dedo de Deus é uma caneta, é? Opa! Mas sabe qual é o problema nosso? A maioria dos nossos jovens, o professor está dizendo na sala de aula: o homem veio do macaco. E ele está botando lá: é verdade que eu não vou perder ponto. O mundo aconteceu do Big Bang. E ele dizendo assim: é verdade que eu não vou perder minha notinha por causa de igreja. Deus está te tirando daqui hoje armado até os dentes. Aleluia. Tinha muita gente para ir para a sexta A, mas Deus tirou gente para colocar você lá. Porque a sexta A, a sétima B, a oitava C, você está entendendo o que eu estou lhe dizendo? É o campo missionário que Deus te deu. Você não é uma estudante ali, você é a voz de Deus dentro daquela sala de aula. Oh, glória ao nome de Jesus. Eis, quando der horário vago, pega o giz, vai na lousa e coloca lá: Jesus é a saída para você. Sabe pregar? Não, não, mas sabe escrever. Irmão, chega de desculpa, irmão. Pregação do evangelho é para todo mundo. É pregar no dia a dia. Você consegue pregar trabalhando, você consegue pregar estudando. Jesus consegue pregar pedindo água. Esse Jesus aqui é fantástico. Não, mas o Senhor é judeu. E eu disse: rapaz, se tu voltar, se tu beber dessa água aqui, tu volta a ter sede. Mas eu trouxe uma água para tu, que se tu beber, tu nunca mais terá sede. Oh glória! Oh glória! Oh glória! Eu preciso profetizar para 100 pessoas aqui. Cadê essas 100 pessoas? Deus vai colocar gente perto de você com sede. Deus vai colocar gente desesperada perto de você. Deus vai colocar gente com um trapo de vida perto de você. Deus vai colocar gente com desejo suicida perto de você. Deus vai colocar prostituta perto de você. Deus vai colocar viciados perto de você, porque Deus aposta em você, porque você tem uma fonte aí dentro. Glória. Me ajude a ministrar. Eu não sou muito de fazer isso, mas me ajude a ministrar. Avisa para esse crente do lado: se você não conhece uma prostituta, se você não conhece um drogado, se você não conhece um traficante, diga a ele: se o seu hall de amigos é só o povinho da sua igreja, diga a ele: você não entendeu nada de evangelho ainda. Aqui o versículo da dona Florinda não funciona, meu irmão.
Esse negócio de não se junte com essa gentalha, isso é coisa do diabo. A igreja está recebendo 2 dias, 3, 4 dias de poder de Deus, de graça de Deus aqui. Não é para ficar dentro das 4 paredes.